Nós somos uma empresa que estamos presente em cinco plantas aqui no Brasil. Nós somos uma empresa de bens de consumo, higiene e limpeza. Somos líder do mercado. Nós temos hoje, em média, uns 10 mil clientes. Nos próximos 10 anos. Nos últimos 7 anos, nós dobramos de tamanho, com isso veio toda a complexidade da nossa estrutura, então nossos custos aí começaram a se elevar bastante, nossos lucros a diminuírem. Então, diante dessa situação, os donos, acionistas, executivos dessa companhia resolveram, optaram pelo processo de S&OP, para nos ajudar aí a garantir nosso futuro. Por que que nós escolhemos as ferramentas da Infor? Porque elas nos trouxeram a flexibilidade, a experiência da Infor no mundo, né? Experiências comprovadas de bons resultados dentro da cadeia de suprimentos e também pelo custo-benefício que elas proporcionaram para nós. Então, para mim, essas ferramentas elas facilitam o gerenciamento do processo da S&OP, porque eu tenho em minhas mãos a confiança que eu tenho dados, né, para tomar uma decisão boa e agilidade e flexibilidade para eu disparar também ações e fazer o follow-up dessas ações para que elas aconteçam. É uma ferramenta muito visual e essa nova versão agora que estamos implementando melhora ainda mais essa interface com o cliente. Nós temos uma facilidade em reprogramar. Temos visto alguns grandes benefícios acontecerem, principalmente um ganho expressivo em acuracidade de estimativa de vendas, maior do que 10 pontos percentuais, o que tem nos ajudado a melhorar o nosso nível de serviço, tem nos ajudado a reduzir custos e tem nos ajudado a fazer uma melhor gestão de caixa. Ela traz também um potencial de redução de inventário. Nós trouxemos também um aumento de produtividade, né, com a programação diária feita pelo AS, pelo Advanced Scheduling, de aproximadamente 5%. Também nós tivemos aí uma melhoria na contratação de transporte, então trouxe também para nós aí de redução de frete, de custo de frete de transporte. Com essa melhoria contínua que a Infor também nos oferece, acredito que nosso processo de gestão será muito mais eficiente. E sem essa ferramenta, nós não conseguiríamos chegar no nível que nós estamos de gestão de S&OP hoje. E como desafiando a cada dia essas ferramentas, nós estamos trazendo aí mais oportunidades para a companhia, reduzindo nossos custos, entregando um produto de qualidade dentro de um custo esperado por nossos clientes. Então, nós estamos aí muito satisfeitos com a parceria feita até o momento com a Infor,